Nós, como dizia o Gasparetto, a gente tem umas amebas na cabeça que a gente coloca, que a gente acredita. E aquilo só tem na nossa cabeça. Não existe nada disso. Só que nós ficamos martelando e ficamos. Sabe aquele diálogo horrível que você tem com você? E você não sai daquele processo. Até que tem que te dar uma doença, você tem que acontecer alguma coisa no seu lado emocional para você despertar. Só que tudo isso, o que a espiritualidade fala, que tudo que nós vivemos é um grande aprendizado para a nossa alma, que veio experienciar em um planeta escola, que é o planeta Terra, um planeta escola, a gente veio aprender. E aqui todo mundo aprende. E é interessante assim, tudo que você aprende aqui, você vai levar para uma outra vida. Isso é bacana, né? Por exemplo, agora nós estamos vivendo, como nós falamos, um período de grandes transformações, grandes, né? Que estão mexendo com as nossas estruturas físicas, emocionais e com a estrutura desse planeta. E tudo que está acontecendo e tudo que acontecerá já estava determinado e há muito tempo está sendo preparado tudo isso para a gente. Mas como assim? Nós estamos entrando agora, nós estamos na quarta vibração, estávamos na terceira, estamos na quarta. As pessoas que estão na quarta vibração não querem que tudo volte como a terceira, não tem volta. Não tem, é daqui para frente. Né? Não tem volta. E nós estamos indo para a quinta vibração, onde a quinta vibração nós vamos ter que ter um cuidado conosco, cuidado com os nossos pensamentos, com os nossos sentimentos e as nossas atitudes. Porque o divino, a fonte, cuida desse planeta com o mesmo amor com o qual nos criou, nos presenteando com a sua fagulha de amor que reside dentro de nós. É aquela energia atômica, né? Que é o que é a centelha divina. Então, nós precisamos seguir sempre em frente. Né, sempre em frente, agradecendo a cada amanhecer. Sabe, nós precisamos parar de julgar, criticar, dar a nossa opinião, quando às vezes a gente não é chamado. Não, mas sabe o que eu acho? Monta uma loteria esportiva então, vai dar palpite na vida dos outros. Parar com isso. Cada um é cada um, deixa as pessoas serem o que elas querem ser. Respeite as pessoas. Ah, mas essa pessoa não bate. Por que você não bate, ué? O que está acontecendo com você? Não é com a pessoa, é com você. Ou senão, olha só. Quando você julga alguma coisa, ou alguém, ou uma situação, você está julgando com aquilo que você tem dentro de você. Quem disse que a pessoa é assim? Quem disse que está errado? Você olha um quadro e diz: nossa, que quadro bonito. Porque aquelas cores que você está vendo, aquilo é agradável para você. Está dentro de você. Uma outra pessoa olha um quadro, por exemplo, aquele Roberto Brito, né, que é cheio de losango, quadrados, amarelo, verde, vermelho. O Roberto Brito tem uns quadros assim, eu acho muito bonito, eu gosto de cor viva. Quem não gosta de cor viva diz: ah, é muito espalhafatoso esse quadro. Muito. Tá certo. É você que não gosta. Então, você com seu gosto está olhando e falando: eu acho feio. Perfeitamente. Por isso que nós não podemos julgar as pessoas. Você julga baseado naquilo que você tem dentro de você. Thank you.